Para o microfone Jovem Pan, nos Estados Unidos, uma série de tiroteios deixou 46 feridos e 3 mortos. O Eliseu Caetano traz as últimas informações. O que efetivamente acontece, hein? Olá, Thiago. Muito bom dia para você, para Adriana, para toda a audiência da Jovem Pan. Agora são 6 horas da manhã, 13 minutos aqui em Miami, na Flórida, de onde falamos ao vivo. Temperatura no momento 26 graus Celsius. Foi um fim de semana bastante violento lá na cidade de Chicago, aqui nos Estados Unidos, viu? Pelo menos 46 pessoas foram atingidas por tiros somente neste final de semana. 3 pessoas, infelizmente, não resistiram aos ferimentos e faleceram. Entre os feridos estão 8 crianças. Entre essas crianças, um menino de apenas 4 anos que brincava dentro do próprio quarto em sua casa quando foi atingido por uma bala perdida. A polícia agora investiga essa série de ações violentas que aconteceram somente nesse fim de semana lá em Chicago e busca pelos responsáveis aí por essa onda de violência que preocupa as autoridades. De acordo com um relatório divulgado na manhã desta segunda-feira por uma rede de televisão local aqui dos Estados Unidos, pelo menos 200 pessoas foram assassinadas a tiros somente neste verão. E outras 472 pessoas ficaram feridas. Ainda de acordo com esse relatório, isso significa uma média aí de 3 pessoas que foram atingidas por tiros a cada hora durante cada fim de semana só no verão 2021 aqui dos Estados Unidos. Se comparado com o verão do ano passado, já houve um aumento aí de 65%, viu? Essa informação ainda não foi confirmada pelas autoridades, mas esse relatório, ele é feito em parceria com os departamentos de polícias locais. Portanto, ele tem um respaldo também, de uma maneira indireta, das autoridades. E nós, do jornalismo da Jovem Pan, já viemos aí acompanhando, né, há algum tempo, esse número de violência aqui dos Estados Unidos, bem crescente, né, Thiago e Adriana? É verdade, você falou muito disso também na semana passada. E Eliseu, para a gente fechar, episódio de violência tem também na Flórida nesse fim de semana, é isso? Pois é, como se não bastasse Chicago registrar um aumento recorde de violência, a Flórida também tem, fim de semana após fim de semana, registrado aí um maior número de casos, né? Na semana passada a gente falou sobre os ataques que aconteceram lá em South Miami Beach, na Ocean Drive. Nesse fim de semana, um ex-militar e atirador de elite americano matou 4 pessoas na manhã de domingo. De acordo com as informações da polícia, entre as vítimas, um homem, 2 mulheres e um bebê de 3 meses. Eles estavam em 2 casas que ficavam no mesmo terreno, no condado de Polk. Uma menina de 11 anos levou 7 tiros e foi transferida para um hospital da cidade de Tampa. O estado de saúde dela é considerado grave, viu? Esse atirador, ele é ex-combatente do Afeganistão e do Iraque e atualmente estava trabalhando como segurança. Ele levou pelo menos 1 tiro durante o confronto com a polícia antes de ser detido. E, infelizmente, ele chegou a matar até o cachorro da família. As causas desse problema que aconteceu nesse fim de semana aqui na Flórida ainda são desconhecidas. Bom, atos de violência nos Estados Unidos, com Eliseu Caetano trazendo as últimas informações. Daqui a pouco você volta com mais detalhes. Até já.